Jump Bola, o que você tem a dizer a respeito do dia de hoje? Hoje é histórico, mano. Histórico. Auto Rock sempre é histórico. O que seria do Auto Rock sem o Mussarela, velho? Acho que nada. O que seria do Auto Rock sem o Mussarela? Você mesmo vai me falar que seria do Metallica sem o... É, exatamente. É isso aí. Diga a tu que eu não sei algo para esse momento.
tempo passa e nada muda, né? Aí, gente, o tempo passa, o tempo muda. E eu quero dica de levada. Gosta mesmo, nada mais importante pra gente que estrear um repertório novo aqui, rapaziada. Valeu!